jogar live, já é um motivo pra ele entrar. Ah, Jota, o cara tava bugado. Eu esqueci que você tá com por aí. Eu faço isso pra essa movimentação pra bugar os caras. E funciona. Não é, não pode. Não pode. Exclui logo lá, Ender. Faz o trabalho. Eu pensei que ele tava falando do jogo, abriu o jogo. Live BR, Bigode de OKC, Hagibs, Marcos Zumbner. Guilherme, tá doido. Cenas lamentáveis nesse jogo. Guilherme tá sem microfone? Pô, tá quietinho mesmo. Tosti! Para, Jota. Parou, Jota. Foi sem querer, Falco. Você não precisa dar um cobrir aqui. Nossa, esposa. Tudo bem, Jota. Tudo bem, eu entendo. Esposa ou um Clidrel? Tosti! Ou será que não? Ah, que medo, velho. Resposta imediata. Uncle Drew? Taca mais valente lá, hein? Mas isso é do comercial. Ai, boa. Meu Deus. Ah, velho. Olha que passe. Pornografia na TL. Meu Deus, que jogada. Que sacanagem. Que é isso? Que é isso? Só de coadjuvante. Que só de coadjuvante aqui. O bagulho que eu não entendo. Morri. Nossa, quase! Quase que você não tocou. Daí? Que isso, mano? Essa eu não esperava, sinceramente. Caralho, essa também. Era pra eu. Vai, arremessa! Dá trabalho pra fazer! Calma, Jota, pô. Ele cai de boa, mano. Ah, eu tava olhando. Eu tava olhando o que o Laíra tava falando. Boa, o Laíra é muito rápido. Não, quer te chute Kylo, com Diamond? Eu sei, mas porque eu achei que ele ia me contestar, mano. Desculpa, não vai acontecer de novo. Que isso? Ah. Vai! Boa, segura aí. Não, ainda tirou o frio, o pacote completo. Ah, meu Deus. Meu play, falou meu player? Eu fui lá trocar, eu fiquei completamente perdido, velho. Enganei todo mundo, hahaha. Sou troll. Ai! Arremessa, pô, é isso. Arremessei, velho. Contestou, por isso que eu evito. Não pegou porque não, o jogo não deixou mesmo. Viu, Lu? Não é bom, não. Meu Deus. Já tá ficando amarelo. Bugando, né, mano? Ai! Demorei. Agora eu demorei. Boa. Ah, velho, que sacanagem, velho. Você pega o rebote e perde a bola logo na seguida. Meu player não pega rebote. Cadê? Ele quer provar um ponto pro Jota, mano. Olha lá. Quer muito provar um ponto. Então abraça aí o playmaker aí. Tadinho, mano. Fiquei até tonto aqui. Caramba, mas essa foi épica. Nossa! Defugou ainda. Vai, Jota. Caralho, por que tu não caiu, Lander? Eu caí. Boa! Caralho! Vinito mandou um convite aqui, não sei o que. Vinito mandou convite aqui pra mim também. Vem com o game, Vinito. Ah, vai tá como? Jogando com tudo que ele tem aqui. Último quarto, 17.7. Ajuda! Todo mundo ajuda! É Travis aqui? Ah, chuta, viadinho! Vou chutar! Chega aí! Pega o rebote! Ah, dá trabalho pra fazer! Não teve jeito! Ah, mas eu tava ajudando lá em cima! Não tinha como! Boa! Ai! Outro que tinha que ter descido, eu tava lá em cima ajudando! Que cabeça,
Bloqueia esse maluco, pelo amor de Deus. O maluco. Mas foi o Pisse, entrou. O maluco que bana o NBA do povo firme lá no. No Instagram. Essa propaganda aí no vídeo aí, mané. Ele deu uma pica, mano. Tá louco? Quem que ele quebou? Tá arroba Saltão Brasil? Foi esse que ele quebou? Ou foi o draftado CD? Não sei. Foi o. Foi o Ovo do Brasil que ele quebou? Free Stuart, pelo amor de Deus. Não tem parque temático. O Pelicans? O Lakers. Como é que é? Ofereceu, o Lakers ofereceu para o Pelicans. Time inteiro. Lonzo Ball, Kyle Kuzma, Rajon Rondo, Michael Beasley e first round pick. Segundo hoje na Real hoje. Isso? Saiu agora? Saiu hoje, porra. Caralho, não, ele foi a primeira oferta. Não. Uma das cinco, tá... né? É a primeira. Mas o barbeiro que falou o quê? Hoje não. Tem que ver o barbeiro. Tem que ver o amigo do LeBron lá, ó. Barbeiro do Paul George, o amigo do LeBron. Se o barbeiro tirar uma foto cortando o cabelo do Anthony Davis, ele tá no OKC, pode comemorar. Último o cara corte. Puxou o barbeiro do Valeu, Vasco, guerreiro, mano. Não sei o quê. Aí ainda a galera, que o Jota vai gravar essa partida, só a partir da próxima. O pacote do Lakers tem um jogador de 100 pontos. O resto não é muito bom, mas vale a pena. Tem um de 100 pontos e tem um 100 pontos também. O pacote não é ruim, não. É horroroso! Se só no pacote ruim, não serve. É o respeito. É. Ah, tá. Eu vou usar as mesmas palavras que o perfil do Drake usou lá. Virou Big Brother da NBA, mano. O pai do Kari fala, vai lá o pai do Anthony Davis Uncle fala Dennis. Uma coisa. Aí vai o tio do Kawhi fala outra. Ah, mas isso aí é normal. Virou Big Brother, pô. Normal, mais fácil. Tem mais contato com informação, tá normal mesmo. Aí vai lá o pai bola. E fala que não quer que o moleque vá pro pé, que eles preferem o Suns, ele tá na Disney. Tem 5 pontos de média e fica querendo fazer Disney? O Suns, mano, ele prefere o Suns do que o Pelicans, meu Deus. Eu vi que era o Chicago, né? Não, mas porque eu vi o Suns. Ele quer jogar num lugar que não tem PG. Esse bagulho realmente me deixou chocado. Ele entendeu ainda que ele não escolhe onde ele vai? Aí eu obrigo o Lakers a fazer uma operação, botar um terceiro time, tá ligado? É. Olha a dor de cabeça. Liga o fones pra ele. É muito hype, muito carregado. Não tô dizendo que é ruim, mas. Porra, um pacote com o Ingram e Kuzma seria muito melhor. Eu também acho muito melhor. Eu acho o Ingram o melhor dele. Aí bota um Lonzo no pacote e os caras já acham que tá bom. Eu gostava. Eu fiquei muito mais no hype quando tava no draft do Ingram do que do próprio D'Angelo, que eu sempre gostei pra caralho. Vai em paz. Aqui, ó. Adeus. Agora que eu vi.